0-0. 15 precisa mais do que nunca dos 3 pontos. Vai pra bola o Wellington. Pé direito. Tá valendo, levantamento. No miolo, quem sobe? Rodrigão, o Marque ajeitou. O Everton bateu, olha a sobra! Gol! É do 15! É de Rodrigão! Artilheiro 9 não perdoa. Sua estreia com a camisa do 15. No bate-rebate depois da cobrança do escanteio. Rodrigão não quis saber de lero-lero. Chamou a bola e disse: vem cá que eu também quero. E jogou lá dentro. Ô Paulo Soares, 1-15-0 para Internacional, Paulo. O Rodrigão chegou ainda essa semana e disse: eu sou o homem de área. É o homem gol do Galo da Comarca. Precisou de menos de 45 minutos para deixar a sua marca. A bola bateu, rebateu, foi, voltou. Mas o artilheiro tá lá para empurrar para o fundo das redes. Foi o peso Rodrigão, 15-1. Inter 0 no Jauzão. E o Wellington vai fazer a cobrança da falta. Pé direito, levantou no tumulto. Quem sobe? Olha o Rodrigão! O arqueiro Rafael. Depois do levantamento de Wellington, no segundo pau, Rodrigão mostrou que tem o cheiro do gol, tá lá dentro. 2-15, 0 para Internacional de Limeira. Paulo Soares. Precisou menos de 90 minutos o Rodrigão para se tornar o vice-artilheiro do 15 na Série A2. 2-0 Galo no Jauzão. O Galo Fênix vai ressurgindo das cinzas, Edson. Agora, Edson, falar em centroavante, você vê o que é um jogador artilheiro, um matador. Ele perdeu um arremate há pouco tempo, pouco antes de fazer o segundo gol, uma furada escandalosa. De repente ele aparece uma bola praticamente perdida e tá aí, faz o seu segundo gol. 2-0, 15 de Jaú. Viu, meu querido Paulo Soares, Falcão Filho, vocês que gostam de alguns trocadilhos, você sabe que o jogador, o Wellington, Casão foi pra área, André Oliveira também foi por ali, pode ser um bom momento pro 15. Já está autorizado o Wellington. Pé direito na bola, no tumulto, quem sobe? Gol! Apareceu feito uma flecha, colocou lá dentro, tá empatado o jogo aqui em Taubaté. Na marca de 17 minutos, segundo tempo. Caído ali no meio de campo, viu, Edson? Confirma já. Camisa número 11, Floriano. Exatamente. Levantamento, quem sobe na testada? Gol! O levantamento veio com manteiga. Um pelote de jogadores subiam. Subiu mais alto. Subiu mais alto quem tem fome de gol. E quem foi? Foi Rodrigão. Na marca de 39 minutos. Empata o 15 mais uma vez. 2 para o Taubaté, 2 para o 15. Paulo Soares. O Rodrigão observou o cruzamento. Olhou a bola.
saltou, de olhos abertos cabeceou pro fundo das redes. 15-2, Taubaté 2 no Jauzão. O quarto gol assinado por Rodrigão no Campeonato Paulista da Série A2. E agora ele também é um dos artilheiros do time da competição. Tem 4 gols no total, juntamente com o Flávio Farone, meio campista do 15. No Joaquinzão, portanto, 15-2, Taubaté. Ali, bem próxima à entrada da área, o Wellington ajeita com carinho. A barreira vai proteger o canto direito do arqueiro André. Vamos viajar junto com a bola, vamos nessa. De repente pode alçar na área ali o Wellington, hein? É o que faz, levantamento, olha o gol! É do Galo, é de Rodrigão! Artilheiro matador, Rodrigão não perdoa! Cabeça de Rodrigão, um sutil desvio, a bola entrou rente o poste esquerdo da meta de André, que nada pôde fazer, pula na frente o Galo, na marca de 13 minutos, 2 para o 15 Rodrigão, o artilheiro que mata a onça e bebe o sangue, Paulo Soares. É, dessa vez saiu por cima o levantamento do Wellington, na medida, na cabeça, soberano, subiu o Rodrigão. O artilheiro, o matador do Galo, quinto gol dele no campeonato, artilheiro absoluto, segundo do gol do 15 na partida, agora Galo 2, Portuguesa 1 no Jauzão, Edson. É, vamos tentar se segurar aí, olha a Portuguesa, já vem toda invocada para cima do 15. Muito bem esse tipo de lance, esse tipo de jogada. Às vezes ele não estava acertando. A hora que ele colocou, conseguiu colocar a bola onde devia, o Rodrigão estava marcando presença. Por isso que eu acho que o Rodrigão jogando pelas beiradas, o 15 perde muito. Porque o Rodrigão tem presença de área, já mostrou isso daí. Tem o cheiro do gol, como se diz na gíria do futebol. E a bola tem que chegar nele. Quando chega, ele tem uma boa colocação, Edson. Se você analisar, qualquer torcedor dava a impressão que o Rodrigão estaria impedido. E não estava, não. Ele saiu de trás e cabeceou, mas no cantinho, Edson. Mas no cantinho. Eu acho que não passou nada entre a luva do goleiro e o pé da trave, Edson. É impressionante onde essa bola entrou. Só passou a bola para a felicidade do torcedor que fez a festa das arquibancadas do Jauzão.